Sim, primeiro armado, as após até o quinto round estão funcionando, nave e Fnatic, Fnatic e nave, gostei muito da composição, né, das logos, amarelo no amarelo, laranja no laranja, né? Ah, opa, caramba, mas, porra, caramba, eu falei, mudou a do nave, velho, Lindo, malandro, Leblon. Vermelho bateu cara, foi vista com jogo cara, lindo que na bom. praia.